Olá pessoal, sou o Fernando, professor aqui da Rede Estadual de Minas Gerais, e hoje, pessoal, quero trazer um assunto que é bastante importante, né, para os brasileiros, que é o programa do governo federal Desenrola Brasil, tá bom? Então vamos dar uma olhada aqui, né? A gente vai fazer um passo a passo, né, de como renegociar as dívidas e apresentar um pouquinho sobre o GOV, né? Como que faz a inscrição para poder participar do Desenrola Brasil, ok? Então, pessoal, o governo federal lançou no dia 9 do 10, né, de 2023, a plataforma do programa para renegociar dívidas bancárias e não bancárias de até R$ 5.000 para pessoas com renda de até dois salários mínimos ou que estejam, né, inscritas lá no CadÚnico, ok? Então, bora lá. Só que para ter o acesso às renegociações, esses devedores precisam ter cadastro na plataforma gov.br em nível ouro ou prata, né? Então, mais adiante, pessoal, eu vou falar um pouquinho de como que faz esse cadastro, tá bom? Lá no finalzinho do vídeo. Agora a gente vai dar sequência aqui à plataforma do Desenrola, né? Então, esse é o layout que vai aparecer quando você entrar lá no Gov, ok? Para você fazer o login, né? E tá entrando no gov.br. Então, o devedor que esteja enquadrado, né, nos critérios do programa Desenrola Brasil deve fazer o login na plataforma com seu usuário e senha da plataforma, ok? gov.br. É preciso ter cadastro no nível ouro ou prata para seguir com as renegociações de dívida, né? Quem tiver o CPF com a conta bronze ou não estiver presente na plataforma gov.br precisará fazer um upgrade para prata ou ouro, né? Vai ter que subir. Eu vou explicar, pessoal, aí no final do vídeo como que você vai fazer isso, ok? Então vamos dar sequência. Aqui no Gov, quando você já está lá dentro, você vai estar, vai aparecer essas opções aqui de minhas dívidas, ok? Vamos dar uma olhadinha. Então você vai clicar lá no menu Minhas Dívidas, que aparece aqui em cima, tá bom? Tá sublinhado de amarelo, Minhas Dívidas. Depois do lado tem Minhas Negociações, tem as dúvidas, mas você vai clicar em Minhas Dívidas, ok? Daí o devedor pode visualizar todas as dívidas, né, que foram cadastradas no programa e estão elegíveis para renegociação. Ok? Haverá dívidas com opção de pagamento somente à vista, mas também algumas que será possível pagar parcelado. No canto direito, será possível visualizar as opções de pagamento da dívida selecionada. Será possível selecionar mais de uma dívida e renegociar de uma vez só. Então, ficar observando aqui na minha negociação, do lado direito, ali aparece credor 1, credor 2, 3, enfim. Depende aí das suas dívidas, tá bom? Então, você clica ali e ela já vai aparecer na minha negociação. Muito bem? Continuando. Aqui, pagamento parcelado, uma das escolhas. Então, ao selecionar a opção de pagamento parcelado, começam as renegociações. Então, neste menu, aparecem as opções de bancos com os quais o devedor poderá realizar o financiamento, além das condições propostas por cada um deles. Em seguida, o devedor poderá selecionar a data de vencimento da primeira parcela. Então, é tudo aqui nesse layout. Você seleciona o banco, escolhe e depois coloca a data, que você quer a melhor data para o pagamento. Ok? Continuando, opções de parcelamento. Então, aqui nesse layout, nessa parte, a gente pode escolher as melhores opções de parcelamento, né, dentro daquela data escolhida. Então, entre as opções, será possível escolher, por exemplo, quais as condições para ter a menor parcela mensal ou financiamento com menor prazo. Há ainda opção para simular novas condições, com número personalizado de parcelas para enviar uma proposta ao credor. Ok? Então, pessoal, você pode escolher ali o menor prazo, menor parcela, você pode simular do jeito que você achar mais adequado. Então, é dessa forma que você vai estar aí renegociando suas dívidas. Continuando. E aí, para confirmar, você vai ter que, depois de escolher, né, as condições ideais que você, né, que você achou mais conveniente, surge uma tela de confirmação de dados pessoais. Então, é preciso conferir se os dados estão de acordo para o sucesso da renegociação. Então você vai conferir tudo certinho, seus dados, né? E depois você clica em continuar. Análise da proposta.
Daí o banco escolhido pelo credor recebe a nova proposta selecionada pelo devedor. Então, a partir disso, o credor analisa a proposta e verifica se aceita as condições. Com a aprovação da instituição financeira, a renegociação segue adiante. Ok? Então, vai depender aí do banco aceitar a sua proposta. Muito bem, continuando. As formas de pagamento, você vai escolher débito automático, boleto, PIX, né? Então, depois do aceite das partes, né, o banco e você aceitou ali, assinaram, é possível selecionar débito automático, boleto ou PIX. E, finalmente, a assinatura do contrato. Então, o último passo para o devedor é ler atentamente o contrato final da renegociação proposta. Então, ali estão os deveres e os direitos, né, do processo de pagamento da dívida. Se tudo estiver nos conformes e a assinatura for realizada, a contratação, né, será concluída. Muito bem, então a gente viu todos, você passou por todos os passos, né, e vai concluir agora a sua negociação. Muito bom, pessoal. Então a gente viu aqui como que a gente tem que fazer aí as suas escolhas, né, da sua negociação. Entrar em minhas dívidas, né, escolher as formas de a melhor data, as formas de pagamento, mandar para análise do banco e depois assinar o contrato. Muito bem? Em relação ao acesso à plataforma, né, que é a do Gov, que se você não tiver acesso a essa plataforma, você não consegue renegociar suas dívidas. Como que vai fazer isso, né? Então o consumidor precisará ter um cadastro no gov.br com níveis de certificação, prata ou ouro, além de ter os dados cadastrais atualizados. Então o processo, segundo o Ministério da Fazenda, é uma medida de segurança. Então vamos lá ver como é que faz isso. A conta gov.br é uma identificação que comprova, em meios digitais, a identidade do cidadão. Então com ela é possível se identificar com segurança na hora de acessar serviços digitais oferecidos pelo governo, como a CNH, a declaração de imposto de renda e os serviços do SUS, do portal eSocial e Enem, por exemplo. Ok? Então isso é muito importante, é o gov.br. A conta é gratuita e está disponível para todos os brasileiros. O cadastro é feito diretamente no portal do governo federal. Vamos aqui ao passo a passo. Então você acessa o site do governo, né? gov.br, seleciona a opção entrar com gov.br. Digite seu CPF e clique em continuar. Então você digita seu CPF e clique em continuar. Leia, aceite os termos e clique em continuar. Ok? Aponte um dos bancos para criar a conta ou clique em tentar de outra forma, caso você não possua conta em banco, né, ou não queira utilizá-la. Depois você preenche o formulário com seus dados, que podem ser validados na Receita Federal ou no INSS. O cadastro também pode ser realizado em uma agência do INSS ou nos postos do Senatran. Esse formulário, no entanto, só permite o nível bronze, né? Depois a gente vai olhar como é que a gente muda, né, para outro nível. A plataforma vai enviar um código que pode ser recebido via e-mail, né, ou celular. Digite-o no local indicado. Então você vai digitar esse código aí que eles vão te enviar. Depois você vai criar uma senha que atenda os critérios exigidos, né, que é normalmente uma letra maiúscula, são números e letras, né, que você vai ter que usar, ok? Pessoal, posso fazer um vídeo depois ensinando como é que faz aí esse acesso, esse primeiro acesso, que é bem tranquilo, mas se alguém tiver dificuldade, a gente pode gravar também. Com isso, já é possível fazer login com a conta Gov em outros serviços, ok? Mas como que a gente chega lá ao nível prata ou nível ouro, né, que é necessário para fazer a renegociação da dívida? Então a gente vai lá ver. Para ser nível prata, você tem que validar a biometria facial pelo aplicativo para a conferência da foto nas bases da carteira de habilitação, a CNH. Depois você tem que validar os dados pessoais via internet banking, né? Ou fazer login por um banco credenciado. Vale lembrar que o devedor deve ter o número de telefone cadastrado em seu banco para recebimento do SMS de confirmação do acesso. Ele tem que validar dados com usuário e senha no SIGEP, caso o cidadão seja servidor público federal. Tá bom? Então são essas que você vai ter que validar, a biometria, mandar alguns dados do banco, né, e para quem é funcionário federal, o SIGEP. Para ser ouro, você tem que validar o reconhecimento facial pelo aplicativo, né,
para a conferência da sua foto nas bases da Justiça Eleitoral, TSE, e você tem que validar os dados a partir de QR Code da sua carteira de identidade nacional ou certificado digital compatível com o ICP Brasil. Ok, pessoal? Então, dessa forma, você vai ter o nível ouro, ok? Então, pessoal, essas aqui foram as informações aí do Desenrola Brasil e falei um pouquinho aí para vocês sobre como que se cadastra aí no gov.br, que são importantes ferramentas aí hoje para o brasileiro, que facilita um pouco a vida. Pessoal, qualquer dúvida aí deixa nos comentários, né? Se eu puder ajudar, vou estar ajudando, tá bom? Então, um abraço, até o próximo vídeo.